Olá, estou aqui no centro da cidade de Rio Espera, na Praça da Piedade. Praça esta está isolada hoje devido ao Covid-19, para evitar aglomerações. Esta praça que em breve vai passar por uma revitalização, calçamento e também rede pluvial. Mais uma obra da Prefeitura Municipal de Rio Espera. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui acompanhando os trabalhos da Prefeitura Municipal. O novo caminhão-pipa chegou esta semana na cidade de Rio Espera. Além desses veículos, o Prefeito Municipal e todo o seu secretariado vem trabalhando em busca de uma qualidade melhor para a população de Rio Espera. Além do caminhão-pipa, viaturas da Polícia Militar, Polícia Civil e outros veículos também conquistados, transformando a cidade de Rio Espera. Estou aqui na Escola Estadual Monsenhor Francisco. Parte da escola foi cedida à Prefeitura Municipal. Reforma das salas de aula, aquisição de novos equipamentos, recursos próprios, atendendo crianças de 3 a 5 anos de idade. É o governo de Rio Espera, preocupado com a educação de nossas crianças. Estou aqui no bairro Vista Alegre, na rua Mercês Carolina. Antigamente, essa rua que era uma bagunça, era bloquete, filete de asfalto e muito barro. Quando chovia, praticamente ninguém subia. Eu quero que o prefeito agora, se Deus quiser, ele tenha boa administração e coloque o calçamento na nossa rua, porque quando chove, vira muita lameira. E não tem como a gente descer para baixo, porque escorrega muito. E quando está de sol, o carro também não sobe o morro, porque dá muita terra, muita poeira e prejudica muito. E a gente precisa demais, é com o calçamento e depois a iluminação, que nós está sem luz também. Hoje não, hoje é totalmente diferente. Hoje a rua está calçada, a pessoa pode ir e voltar a hora que quer. Não só nos bairros, mas também em toda a zona rural. Esta é a rua José Severiano Souza. Atendendo a pedidos dos moradores, em breve a Prefeitura Municipal vai fazer todo o calçamento desta rua. Mais uma obra da Prefeitura Municipal de Rio Espera. Uma das ruas que mais pediu asfalto foi justamente essa, Rua Santana, bairro do Asilo. Em breve, toda essa rua será asfaltada. É a administração municipal trabalhando pelo povo. Dá uma viajada aí que tem mais rua para ser asfaltada. Vamos lá! Olá pessoal, estou indo embora, estou aqui com a minha máscara na mão, tá? O distanciamento social sendo mantido, né? Prevenção, claro, do Covid-19. Estou muito feliz, visitei os bairros aqui de Rio Espera, visitei também a zona rural e vi que realmente a mudança aconteceu. Estou indo, é apenas um até breve, e em breve retornaremos para mostrar o que aconteceu de bom de hoje até no dia que nos retornarmos. Muito obrigado, Rio Espera, muito obrigado, prefeito Marquinhos Matipó, secretariado. Estou indo nessa, um abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau.